Fala galera, beleza? Aqui é Bruno Alecrim do projeto tutorialmaster.com.br, continuando com a nossa série de vídeos de Photoshop. Esse é um vídeo da série, assim, preste muita atenção para você evitar uma grande dor de cabeça e o que potencialmente pode ser um grande problema, principalmente se você estiver usando a ferramenta para uso profissional e for imprimir esse arquivo, né, o arquivo que você for trabalhar, e você pode estar trabalhando com um arquivo na hora que você salva. Eu estou falando da caixa de diálogo de salvamento, e você pode estar, o Photoshop troca o arquivo de trabalho, basicamente, sem te avisar, de uma maneira clara. Isso pode gerar um problemão, que você pode editar um arquivo achando que está editando outro. Eu vou mostrar esse vídeo com clareza. Agora, se você estiver apenas aqui procurando vídeos interessantes e bonitinhos, de efeitos bonitinhos, engraçadinhos, para fazer no Photoshop, eu aconselho você fechar esse vídeo e procurar outro mais divertido, digamos, ou procurar Pokémon, alguma coisa do gênero, porque a gente vai tratar de um assunto sério aqui, importante, como eu já falei, para quem quer trabalhar com segurança, com clareza, ter controle sobre o que está fazendo, entender o que está acontecendo, que é muito importante para evitar problemas. E eu posso te garantir, porque eu já passei por situações críticas em relação a essa questão, e é recorrente isso, porque acontece de uma maneira muito discreta e se você não prestar atenção nos parâmetros, você pode ter um grande problema. Então, para começar, a gente tem aqui um cartão de visita, que inclusive ele já foi produzido, né? É um cartão de visita feito por uma amiga, ela é instrutora de frescobol, que é um esporte fantástico, que inclusive fica o convite, eu comecei a praticar, eu redescobri esse esporte, é um esporte maravilhoso, eu estou encantado, é muito legal, e fica aqui na Praia de Copacabana, em frente à Rua Bolívar. Se um dia você estiver vindo pelo Rio de Janeiro, se você morar por aqui, estiver passeando e quiser praticar, basta dar uma chegada, essa aqui é a parte de trás do cartão, né? Inclusive sugestão dela, usar um grafismo na jaquete para compor o calçadão estilizado, o que ficou bem bacana, né? Enfim, então está aqui um cartão frente e verso, beleza, já foi produzido. Mas vamos supor o seguinte, nessa nossa situação, a gente está simplesmente aqui com o cartão, né, e vamos mandar o cartão para o cliente aprovar, beleza? Então o cartão está pronto e agora eu estou com um arquivo aberto, que é o arquivo Photoshop, é o arquivo fonte, né? O arquivo fonte é aquele que contém todas as edições que você faz no formato nativo do programa, ou seja, tudo editável, a gente costuma dizer, chamar de arquivo fonte, chamar de arquivo editável, chamar de arquivo aberto, é basicamente maneiras iguais de chamar o mesmo tipo de arquivo. Então estamos aqui com o arquivo aberto do Photoshop, editável, que é o arquivo fonte. Arquivo esse que nós não mandamos para cliente nenhum, né? Salvo raras exceções. Por quê? Primeiro, para você preservar o seu trabalho, não tem a necessidade de você enviar o arquivo fonte para o cliente, porque o arquivo fonte ele pode pegar aquilo e reeditar, fazer outras versões, outros arquivos daquilo. Então, para você reservar o seu trabalho, normalmente não se envia o arquivo fonte para o cliente. E por um segundo motivo, até mais conveniente, mais comum, que não é comum o cliente ter o arquivo Photoshop, o programa Photoshop no seu computador. Então, se você manda o arquivo Photoshop, ele pode não ter condições de abrir. Então, normalmente se envia ou JPG ou PNG, são arquivos bitmap, ou também o PDF, que é um formato muito utilizado hoje em dia, pelo fato de ele oferecer mais parâmetros de configuração e poder ter mais qualidade, né? Então, vamos supor que a gente vai trabalhar com arquivo PDF, o que é muito comum, né? A gente gerar arquivo PDF para mandar para o cliente para aprovação ou para qualquer outra finalidade, né? Você quer mandar para uma outra pessoa, quer distribuir, enfim, independente do motivo, nós vamos gerar um PDF e nesse caso vai ser para mandar o PDF para o cliente. Você vai entender onde está o problema justamente agora quando eu for salvar o projeto. Então repara aqui, você tem que prestar atenção aqui no nome do arquivo, que é o arquivo cartão v1.psd. Eu vou abrir agora a pasta. Esse arquivo está salvo no meu desktop, né, ou seja, na minha mesa de trabalho, numa pasta frescobol, que eu criei apenas para a gente poder fazer esse teste aqui. Beleza? Então, nós temos nessa pasta apenas um arquivo, que é o arquivo cartão v1.psd, que é exatamente esse arquivo. E você pode certificar que é PSD, que é justamente o arquivo de trabalho, o arquivo fonte que nós queremos. Beleza? Beleza. Então, vamos aqui, Save As, né, File, Save As. Beleza, abriu aquela caixinha de diálogo e nós vamos especificar aqui Photoshop? Não, vamos especificar o que? PDF, que é o arquivo que eu quero mandar para o cliente. Beleza? Beleza, vou apertar aqui Save e vou salvar. Antes eu quero só fazer um comentário, caso nossos vídeos estejam ajudando você de alguma maneira, contribuindo com o seu aprendizado, peço que você deixe apenas sua contribuição, apenas um clique, né? É critério de qualidade para o Google, beleza? Então valeu Google, dá só uma clicada aí que vai ajudar a gente bastante, beleza? Deixe sua curtida que é importante. Beleza, então voltando aqui, nós vamos salvar aqui o arquivo como
PDF, que é um formato que eu quero mandar o documento para o cliente, porque tem mais qualidade, ao mesmo tempo o cliente pode abrir lá, é um formato bem compatível. Beleza. Fiz nada demais aqui, né? A única coisa que eu fiz foi trocar de Photoshop para Photoshop PDF, que é o formato que eu quero trabalhar. Beleza. Salvei. Aí ele abre essa caixinha de diálogo, o que é comum, porque o formato PDF, hoje em dia, ele é utilizado por uma série de finalidades. Né? Você pode, simplesmente para distribuir esse documento num site online, você pode usar um formato. Se você quiser imprimir num birô, você pode usar outro formato. Se você quiser, inclusive, fechar o arquivo, o formato PDF é o formato padrão hoje em dia de fechamento de arquivo para quando você for trabalhar com gráficas offset, ou seja, quando você for imprimir milhares desse cartão, né? Não apenas um, mas foi imprimir milhares com acabamento, ou seja, mandar para uma gráfica fazer um trabalho profissional, você vai ter que mandar o arquivo em PDF. Então, nessa janelinha de diálogo, você tem aqui em preset uma série de pré-definições de parâmetros de PDF para você exportar. Né? Aí você tem qualidade, impressão em alta qualidade, aí você tem PDF da linha X, X1A, X3, X4, que são formatos muito utilizados para justamente fechamento de arquivo. Eu não vou entrar nesse mérito porque nós temos um curso no projeto Tutorial Master, curso de formação em design gráfico, que nós abordamos, dentre outras coisas, né, todo o processo de fechamento de arquivo com bastante calma, tanto configuração de arquivo quanto fechamento de arquivo, para você entender e ter segurança e tranquilidade para trabalhar. Então, se você quer aprender mais sobre essa questão, e também, o que é mais importante, inclusive, se você quer elevar a qualidade do que você faz, eu digo, o layout mesmo, a arte que você faz, a criatividade, como você faz o processo criativo, aprimorar isso, esse curso ele é muito interessante. Não é um curso de efeitinhos de Photoshop, não é um curso de software onde você vai aprender a mexer no programinha X. É um curso que a gente vai ensinar os fundamentos de design gráfico, conhecimentos esses que são restritos a curso de nível superior. Né? Então o que eu fiz foi pegar um compilado da minha experiência de formação de design gráfico e a minha experiência profissional atuando como designer, diretor de arte, agência de propaganda, escritórios de design, e compilei os conhecimentos mais essenciais para que você possa também elevar a qualidade do seu trabalho. Então você vai aprender basicamente como fazer trabalhos mais profissionais, mais rápidos, mais eficientes e com mais qualidade. Isso é possível, totalmente possível. Você vai ver que isso é possível. Fazer trabalhos melhores, mais bonitos e mais rápido, o que é mais importante, né? Então, dá uma clicada nesse botão e depois você vai me agradecer por isso. Ou seja, se você quer realmente falar, eu trabalho como designer profissional para valer, então considere esse convite, dá uma visitada nesse curso, você vai entender melhor qual é a proposta e você vai curtir bastante. Pronto. Então, como eu já falei, aqui são os parâmetros de edição desse PDF. Nesse caso, a gente vai escolher esse aqui, Smallest File Size. O que significa isso? O menor tradução, o menor tamanho de arquivo. Quando você trabalha com arquivo fonte, no caso do arquivo PSD, todos os objetos que estão dentro desse arquivo estão com a qualidade que você incorporou lá, no caso estão em alta qualidade. Então o arquivo ele tem que ser maior. Como eu quero mandar esse documento por e-mail e eu quero apenas que a cliente visualize, ela não vai imprimir isso numa gráfica, esse arquivo que eu estou mandando. Então eu vou escolher essa opção Smallest File Size, que é justamente o parâmetro específico para você pegar esse arquivo que está desse tamanho e compactar ele, para ele ficar bem pequenininho, para você mandar por e-mail, para você distribuir num site online, num blog, baixa aqui o nosso e-book. Aí você coloca lá Smallest File Size, porque o arquivo fica pequeno. Ele continua tendo uma boa qualidade de impressão, mas ele compacta. Né? E esse arquivo é bom para distribuição online, mas não é bom para você mandar o arquivo para gráfica. Tá? Só para você entender que esse é um dos parâmetros específicos que você pode especificar, que nesse caso eu vou deixar aqui Smallest File Size, já expliquei o porquê. Beleza, é porque é o menor arquivo para mandar por e-mail. Pronto. Então, vou salvar o arquivo, PDF. Save PDF. Pronto. Acabei de salvar o PDF. Quando eu venho para a minha pasta, repara que agora eu tenho dois arquivos. Eu tenho o arquivo fonte, que é o próprio arquivo de trabalho, que é o arquivo onde todas as edições que eu estou fazendo no arquivo, eu quero concentrá-las ali. Qualquer ajuste que o cliente solicitar, eu quero fazer ali. Qualquer coisa nova que eu faça, eu quero fazer ali. Por quê? Porque esse arquivo é um arquivo de trabalho. E o arquivo PDF que está ali na pasta, anexo, é um arquivo que apenas é uma exportação de uma versão específica para mandar para o cliente, mais nada, certo? Pronto, peguei esse arquivo que está aqui, abri o e-mail e mandei para o cliente. Coincidentemente, o cliente está lá, viu o arquivo e solicitou, poxa Bruno, pô, o cartão ficou show, vamos fechar o arquivo assim, só tem pequenos alguns ajustes para fazer. E o principal deles que eu acabei de detectar,
é que o número de telefone que você colocou está errado. Então preste atenção que agora é uma questão importante. Vamos supor que o cliente solicitou que o final que é 1, ele pediu para colocar 2 no arquivo de, no telefone de cima e no telefone de baixo. Beleza, o telefone deixou de ser 1 e passou a ser 2, certo? Aí o que eu fiz? Salvo esse documento e fecho, certo? Não vou fechar agora, mas enfim, fecho. Ou seja, eu estou com o arquivo fonte aberto, gerei um PDF e mandei para o cliente. O cliente solicitou uma alteração e eu alterei essa informação que o cliente pediu. Diga-se de passagem, uma informação singela, mas que é totalmente relevante. Você imagina você imprimir 5 mil unidades desse cartão e você imprimir com o telefone errado, certo? Você vai ter uma dor de cabeça danada, porque se o cliente for exigente, o que é comum, ele fala, eu não quero esse cartão, eu pedi para você botar 2 e você botou 1. Ou seja, está errado o cartão, certo? Então, você pode olhar que o arquivo está com o formato 2. Ou seja, você, como designer atento, você fez a alteração que o cliente pediu e você pode ficar tranquilo, né, que o seu arquivo está editado. Mais ou menos. Aí eu quero explicar por quê. Quando você fechar, repara o seguinte. Eu estava editando o arquivo PSD, certo? O arquivo de trabalho que estava aberto para mim era o arquivo PSD, o arquivo Photoshop, que é o arquivo fonte. E quando eu salvei em PDF, aqui estava o PSD. Teoricamente, o que antigamente era assim, você gerava um PDF, ele criava uma cópia daquele PDF, salvava e deixava lá. Mas o arquivo que ficava aberto na tela era o arquivo fonte ainda. Nesse caso, quando você salva um PDF, ele simplesmente fecha o arquivo original, deixa o arquivo original para lá, salva esse PDF, deixa ele para lá, e você passa a ficar aberto o arquivo PDF que você gerou. Então esse 2222 que eu botei aqui, essa edição que eu fiz, e o que eu acabei de salvar, ela foi incorporada no arquivo PDF. Aí se você fechar distraidamente, que é o que acontece, o que aconteceu comigo, né, várias vezes isso, já aconteceu comigo várias vezes, eu por sorte não tive um problema de mandar para a gráfica, mas eu já tive um problemão que você salva o arquivo, aí você começa a fazer uma série de ajustes, cara, edita pra caramba, aí o arquivo fica, pô, show de bola, do jeito que você quer, ajustou aqui, ajustou ali, pá, salvou. No dia seguinte você pede o arquivo para abrir e você vê que nenhum dos ajustes que você fez estavam no arquivo. Porque eu vou mostrar para você. Aí nesse caso, chegou o dia seguinte, né? Vamos editar, vamos continuar editando o arquivo. Beleza? Beleza. Aí eu vou abrir aqui, tem o cartão V1.psd e o cartão V1.pdf. Sendo que o .psd, como nós sabemos, é o arquivo de trabalho. É o arquivo fonte, onde todas as edições que eu quero que estejam. Inclusive, você pode ver que o arquivo tem 43 MB, ou seja, o arquivo ele é relativamente grande, porque os objetos estão ali em alta qualidade, ou seja, está configurado conforme necessário. Beleza? Beleza. E você pode ver que o arquivo .pdf, que é aquele arquivo que foi impresso compactado para mandar por e-mail, ele tem apenas 54K, ou seja, é um pequenininho arquivo, que cumpre bem a sua função. Mas ele não tem uma série de informações importante para a impressão em qualidade. Ele foi descartado essas informações e o arquivo foi compactado. Então nós sabemos que nós vamos editar o arquivo PDF, PSD. Então eu vou pegar esse arquivo PSD e vou abrir. Quando eu abro o arquivo PSD, aí é onde entra a questão, né? Aquele ajuste que o telefone era 1 e eu coloquei para 2, ele não foi incorporado no arquivo PSD, e sim no arquivo PDF. Porque quando a gente salva uma cópia do documento, ao invés do Photoshop, que na minha opinião isso é um erro, porque coloca a gente numa situação de erro sem que a gente perceba. Se você simplesmente pegar aqui e gerar uma cópia, repara, eu vou fazer novamente aqui, eu vou salvar um V2. Eu vou salvar um novo Save As, que Save As, vou repetir o processo, né? Que está aqui o arquivo PSD aberto, e vou colocar aqui V2, só que eu vou colocar aqui novamente o PDF, que é aquela mesma situação, vou gerar uma cópia para o chefe aprovar. Pronto. E vou simplesmente, vou clicar em Save, certo? Eu estou com o PDF aqui marcado, ou seja, ele vai gerar um V2 do PDF, né? E vou apertar em Save. Vou especificar aqui Smallest File Size, beleza, porque, enfim, você pode especificar outros, mas não vai mudar muito, só para você entender, a gente está usando esse mesmo parâmetro. Beleza, e vou salvar o PDF. Repara que agora que eu acabei de terminar de salvar o PDF, aqui em cima deixa de ser o V1.psd e passa a ser o V2.pdf. Ou seja, qualquer edição que você fizer aqui, eu vou colocar 3, você não está mais editando o arquivo Photoshop, o arquivo fonte. Você está editando esse arquivo PDF, que é um arquivo do qual você não quer editar.
porque é um arquivo que você está apenas mandando para o cliente. Aí você simplesmente salva esse documento achando que fez a correção. E o pior de tudo, quando você mandar para o cliente, você vai mandar uma versão para o cliente que está correta. Porque você está mandando para o cliente o telefone com o número certo, que suponhamos nesse caso é o 3, né? Só mudei de número. Enfim, o cliente vai visualizar uma coisa, mas quando você pegar um arquivo PSD, ele tem duas cópias aqui, tá vendo? Repara que os dois é pequenininho, ó, né? Mas o arquivo de trabalho mesmo é o arquivo fonte, que é o PSD. No dia seguinte, quando você pegar esse arquivo para salvar, para editar e fechar para a gráfica, repara que ele continua com o número 1. Então você tem o 3, o PDF V2, que está com o número 3. O cliente visualiza lá o arquivo correto e você acha que está correto. E se você pegar o documento para editar e não perceber, você vai mexer no arquivo errado. E você vai ter um parâmetro errado. Isso pode te gerar um problema sério, cara. Isso é uma coisa muito séria. Então, tipo assim, aí você fala, ah, mas Bruno, tá óbvio que eu vou ver que é 3 para 2. É, você acha que tá óbvio, mas quando você estiver mexendo num folder, no panfleto, que o cara diz assim, aqui é uma vírgula, tem que botar um acento ali, troca de primeiro congresso para segundo congresso, coloca o nome de fulano que está escrito com Z, com S. Aí você vai faz uma série de correções, que é comum acontecer. Aí você corrige, salva, aí você fica, pô, show de bola, atualizei tudo como está no e-mail, salva o arquivo. Aí no dia seguinte o cara liga para você e fala, ah, agora tem que trocar a imagem, porque sei lá, mas o quê? Pede qualquer outra edição. Aí você faz o quê? Você vai abrir o arquivo Photoshop, né? Porque você já está acreditando que está trabalhando no arquivo certo. Abre o arquivo Photoshop e faz as novas correções. Mas esse arquivo Photoshop já está defasado, porque ele não tem as correções anteriores. Ou seja, aí você tem um arquivo PDF com as versões, solicitações iniciais que foram corrigidas, e você tem um arquivo Photoshop. Ou seja, você começa a gerar duplicidade e começa a criar uma confusão danada. Eu já passei por isso, porque ainda mais quando você faz o arquivo hoje, salva, e por um motivo qualquer manda para o cliente, demora 3, 4 dias para o cliente aprovar, e quando o cliente aprova, você já não está com a memória perfeita do qual é o arquivo, qual foi o ajuste, qual foi... Não dá para você manter tudo na mente, por isso que a gente salva o arquivo, certo? Então você não tem como memorizar todos os ajustes, todos os parâmetros, todas as correções, né? Então isso vai acontecer de você, que é o grande problema de você simplesmente esquecer que foi corrigido determinadas coisas, o que vai acontecer recorrentemente, e você simplesmente vai salvar o arquivo e vai dar erro, né? O que vai ser, cara, é uma cagada, né? Basicamente. Aí vamos à solução, né? A solução é a seguinte, que é um detalhe importante, vou fechar aqui, salvar não. Enfim, estamos aqui com o arquivo Photoshop aberto. Porque você pode falar, ah, mas eu não posso mais gerar o PDF? Nesse caso, não pode. Só tem que prestar atenção no detalhe. Vamos chegar aqui, File, Save As. Mesmo esquema, né? Vamos salvar aqui Photoshop, PSD? Não, vamos chamar PDF. Por um motivo qualquer, esse é o formato que a gente vai usar. E tá aqui, formato, o PDF tem um, tem um 2, vou botar o 3 aqui, só para, né, a gente preservar aqui. E vou salvar o PDF 3. Ou seja, eu tenho um terceiro arquivo PDF. Beleza. Nessa janela de diálogo, antes de apertar salvar, tem um botão aqui, Layers. Você desativa isso ou simplesmente clica no botão Save as Copy. Que na minha opinião, isso aqui tinha que ser por padrão, porque você está dizendo, salve esse arquivo como uma cópia. E quando você desativa essa layer, ele já faz automaticamente, quer ver? Ele está aqui. Quando você desativa, ele automaticamente já diz, olha, tem que ser salvado como cópia, né? Que é o padrão, deixa como cópia. Aí você vai clicar Save. Aí você vai especificar as malas de file size como cópia, beleza? Repara o seguinte, que nesse caso ele salvou, mas o arquivo PSD continua ativo, ele continua aberto. Ele tá aqui o PSD, ele gerou uma cópia, salvou e deixou ele para lá. Ele não abriu aquilo e substituiu um arquivo pelo outro, né? Ou seja, se nesse caso agora que você salvou como cópia, você vier aqui, o teu arquivo está lá gerado conforme você queria. Mas o seu arquivo fonte continua aberto conforme se espera. E assim você evita o problema. Ou seja, quando você for salvar, desativa aquela opção lá, Save as Layers, e desativa aquilo para ele salvar como cópia. A não ser que você queira que o seu PDF tenha as layers, mas aí preste atenção nisso que está acontecendo. Porque você pode ter um grande problema, e eu já tive. E é muito possível que outras pessoas já tenham tido esse problema. Então, justamente, se você quer ter controle do que você está fazendo, se você quer fazer um trabalho profissional para valer, é importante prestar atenção nisso. Beleza? Então é isso. Eu espero que tenha contribuído com o seu aprendizado. Isso é uma questão importantíssima. Se você tiver alguma dúvida, já sabe, é só perguntar.
Se você gostou, dê sua contribuição também, uma curtida. Visita a nossa página de curso, você vai gostar muito. Tem conhecimentos fantásticos lá para quem quer levar o seu conhecimento ao nível profissional. E a gente se fala no próximo vídeo. Valeu, abraços!